Fala moçada, como que vocês estão? Vocês estão bom mesmo ou não? É, moçada, eu vou fazer esse vídeo aqui, né? Tentar trazer um vídeo pra vocês aí. Secando um arroz com a Ranger. A gente tá com um pouco de pressa e tal, daí eu vou dar umas pisadas aqui. De carro e ficou ensaiando para botar lá atrás. O carreteiro deu passagem para ele, ele não passou. E depois que o carreteiro voltou para a pista, ele deu certo, querendo apavorar o carreteiro. Moçada, o Ranger já limitou, moçada. Já limitou e vai embora limitando. 182, 183, 182, 183. Não passe. Ó, 183. De faixa ali. Vai ter que parar aqui, moçada. Espero eu que seja consertando o asfalto e não indígenas. Aqui pra minha região, galera, eu sou do Mato Grosso do Sul aqui. Aqui tá, estão trancando tudo as rodovias, BR, tudo. E aí o trem enrola, hein? Meu Deus do céu. Os caras trancam e não destranca nem com a bexiga. Eu acho que a fila não tá muito grande. E tem uma, tem máquina lá na frente que vai ser. O cara fechou pra arrumar. Esperar agora. Moçada, vertemos, abriu ali. Tem alguns carros aí, tem uma 250 enorme aí atrás de nós. Deu uma panguada ali, eu passei ele. Peugeotzinho 207. Um primo meu comprou um desse. Acho que não é desse aí, comprou um 208, aquele 208 que é mais equipado, né? Que tem até teto solar. Comprou um daquele, rapaz. Financiou, pagou carinho até, não sei se é 20 e poucos, 30 e poucos. No Peugeot. Ficou um mês com o Peugeot, capotou o Peugeot, cara. Meu Deus do céu. Perca total no Peugeot. Aí vendeu por 3 mil a sucata do Peugeot. Esse Creta aí tá andando bem, moçada. Vamos ver que velocidade que ele tá andando. 160 parece. Nossa, 160 esse Creta tá andando, cara. Vou encostar atrás dele aqui, quem sabe ele não
não soca o pé. Vai saber se já não tá socado também, né? Mas acho que não deve tá não. Eu não sei se isso aí é 1.6, né? Que eu fiquei sabendo que esses cretas aí tem 1.6 também. Tem 1.6 e tem um 2.0. O novo dele, eu não sei vocês se vocês já viram e tal, mas eu achei feio com força, hein? Tipo, o carro em si até que é bonitinho, mas os farol do carro, feio, hein? Vamos podar ele aqui pra mostrar pra ele que nós tem pressão ainda. E eu acho que tá vindo um Fiat Argo lá, andando bem também. Porque a gente é 160 e o Fiat Argo apodou lá pra trás e encostou atrás ali também. Eu ia dar uma seguradinha, mas como vocês viram aí, o Creta não, ou não tá pisando tudo, ou não aguenta mesmo. Aí eu vou terminar de socar o pé aqui. Ó, ela já vai limitar de novo e vai ficar na faixa de corte, ó. Eu acho que se tirar o limitador dessa caminhonete, ela já vai andar muito, cara. Ó, 182 e 183, ó. Ela fica 182, 183. Faz curva também, rapaz. Rapaz, tem um barulho de um sino aí. Vai limitar de novo, ó. Ela limita bem fácil, cara. Cara, tirar o limitador dessa caminhonete aqui vai ficar um foguetinho, hein, cara. Tem uma coisa aqui atrás aqui que tá batendo igual um sino. Moçada, mas é isso aí. Aqui tem uma cidade. Aí já, né, já, vocês já viram o potencial da caminhonete. Ela consegue andar, né, na faixa de corte também diretão. Igual o Jetta também. O Jetta dá 180, ele consegue manter 180 subida e descida, né? Tá andando bem pra caramba ela. O Jetta também. É... Hoje, pra falar pra vocês, eu não sei o que que dá tipo de retomada. Porque o Jetta original é o que nem, né? Ela abre do Jetta, né? Por causa do torque, né? Que ela tem 44, acho 47, alguma coisinha de torque. E 200 cavalos, né? O Jetta tem 120 cavalos e 18 kg de torque. E agora o Jetta remapeado, ele deve ter ido para uns 20 kg de torque e uns 126, 128 cavalos mais ou menos. Tá? É... Mas é isso aí, moçada. Esse aí foi o vídeo que eu queria mostrar para vocês. Fazer um vídeo meio que secando arroz com ela aí. Até apareceu o Creta ali para andar junto, mas não andou junto não. Valeu!
Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Muito obrigado. Falou. Tchau, tchau.